Boom shakalaka. Boom shakalaka. Boom shakalaka. Pináculo de Sabatum. Oh my God. Quase, tá 96%. Yeah, baby. Hold up. Next episode. Hey. Smoke weed everything. I believe I can fly. Que monte de música aleatória tocando. Pináculo de Sabatum. O que eu fiz? Ela cortou. Bum, chacalaca! Há uma luz nascente a ser encontrada aqui. Precisamos provocá-la e dominar seu poder. Bum, chacalaca! Prepare-se para qualquer coisa. Chacalaca. Leve cada cristal solar ao seu receptáculo. Bum, chacalaca, bum, chacalaca, bum. Bum, chacalaca, bum, chacalaca, bum. Bum, bum. Bum, bum. Micro bunda suja. Chacalaca bum, chacalaca bum. Tomei um tiro na cara e morri. Nossa, tem 5 minutos pra eliminar os devotos. Meu devoto. Ué? Um chacalaca bum.
matou. Tinha morrido. Ah, um escravo explosivo. Parece que o caminho acima está aberto. Cuidado. Chacalaca, bum, chacalaca. As maquinações de Savatum ressoam por estes salões. Ela sussurra do passado, prevendo cada resultado. Ela deixou algumas gravações. É simples assim. Você aceitou a minha proposta? Putz! Temos passei interesses direto. Mútuos, afinal. Apesar das nossas diferenças. Você pode não acreditar, mas nossa, eu amo a minha irmã. Seis rodas. Só que para a colmeia, o amor é a morte. Ninguém sabe mais sobre matar ela do que... Chacalaca, bum. Ele fez. Nossa, e agora? É um zumbi? Chacalaca, bum. Servinho do estou.
Ah, não carregou. Tem que ser carregado ou o cara... O está repleto de luz. Com o redirecionamento dos feitiços da Bruxa Rainha, nós o fortalecemos para algum objetivo. Não sei bem. Runas da colmeia se manifestam aqui. Identifique o padrão delas e atravesse o labirinto da Bruxa Rainha. Shivorath não pode ser confrontada. É isso que ela quer. E ela sempre consegue exatamente o que quer. Tão mimada. Tão amada. Você terá que encontrar outro caminho. Só um semelhante poderia ter a esperança de superar a ameaça da marcha de guerra da minha irmã. Só um ser da colmeia. Então, cabe a mim. Quase me derrubou. O poder a ser tomado, Eris. E para isso, você precisará provar seu direito de existir. Savathun fala da lógica da espada. Não, não podemos entrar nos jogos dos deuses da colmeia. Mas nós precisamos. Vai lá, deita no caminho. Acabou de me dar um negócio, por exemplo, não vai assistir. Só vou me botar lá. Esse aqui. A gente não assiste, eu adoro. Só não ficar incomodando ela. É esse que assisti? Não?
ó. Vai lá. Estes são os guardas do pináculo. Remova-os e conclua o nosso ritual. Hã? Coloca aí. Espera um pouquinho. Facada lá do mundo. Toma dano essa porra. Nós reconfiguramos a mecânica do pináculo e abrimos o caminho para seu fétido hipogeu. Eu não usaria as mesmas palavras, mas é isso. Há uma magia terrível aqui e eu sou o conduíte dela. Podemos usar esse poder para os nossos próprios fins. Elis, você não pode. É perigoso. Venha ao meu encontro, guardião. Vou preparar o ritual. Acabar a bateria, gente. Só não aguenta mais nada, não aguenta nem um peito no meu celular mais de bateria. Meu celular não aguenta nem um peito de bateria mais. Não é meu isso, mano. Trabalha isso.
trabalho. Que é isso? A forma final. Não posso vender isso. Nesse celular não tem jogo, não tem. Todos os dois tem, né? O YouTube. Papai, aqui o azul, aqui o azul novo, o que cheguinha do trabalho. Hã? Ele tem desenho? Tem. Não. Se Vuarat ganha força com nosso conflito, ela considera a lógica dela absoluta. Eu vou empregar e infringir esse poder. Não existe outra opção. Não, você vai se recuperar disso? E isso tem importância? O que eu sou me serviu. Gabriel Jesus. E serviu à humanidade. Afa, Zita, Sel. É exatamente isso que a Savathun quer. Agimos em nosso benefício, não de Savathun. Vejo que ela enganou vocês outra vez. Vocês precisam de mim. Nós precisamos de silêncio. Escrevendo no chão. Não tenham medo. Sejam testemunhas da minha sublimação. Eu separo os verdadeiros dos mortos. Eu sou a fome de inúmeras bocas. Sou a verdade lancinante. Eu devoro os libertos. Eu conspiro com minha vingança. Eu tomarei o que preciso. As palavras na minha garganta são a arma em meu punho. Ayat. Ayat. Ah, yeah. Tirou a máscara. Ela virou um monstro. Sou a fome de inúmeras bocas. Eu sou a verdade lancinante. Tragam-me seus tributos. Olha, virou uma colmeia, alguma coisa, colmeia humana, alguma coisa, sei lá. Sei lá, tipo um bicho estranhando. Tipo um bicho malucão. Tipo um bicho pra picar as pessoas. Um bicho. Esse que é bagulho. Tipo uma abelha pra picar as pessoas. Que aqui? Ah, tá aqui. O que tem que fazer? Ah, investigue o portal na ala sul do Elmo. Esse é o portal até Elmo. Guardião. Embora minha forma se contorça neste círculo único, ainda sou Elismorn, dada não às profundezas, mas à vingança. A colmeia já tirou muita coisa de mim. Ao nomear os vermes, eu tirei deles. E preciso tirar de você também. Você não
vai ouvir, tá no fundo. Há uma farpa de verme da colmeia no seu cajado. O que já nos une e marca você como meu acólito. Pela lógica da espada da colmeia, suas conquistas me fortalecem. Preciso de muitos tributos pra ficar forte o bastante e derrotar Shifu Arat. Ela tira poder dos conflitos, rompedora de lâminas, sorvedora da guerra, conquistadora imortal. Ayat, afogue-a em sangue. Adicione sua voz ao coro de violência. Vamos mostrar a ela o que é ser colmeia. Ih, vão se aliar com a Meia agora também? Não vai ter mais inimigo nenhum. Visite o ato da adivinhação. Onde você vai, Dora? Apontou que era aqui. Meio baralho. Que porra é essa, gente? Meu contrato diário. Acabei, não tem mais. Vamos ver as armas. Esse aqui é capô. Lança foguete semi-oticista. Eu já acabei. O zumbi. O meu capacete. Capacete feio. Não, acabou. É um zumbi, Ele já foi. Acabei, ele já foi, já era. Já acabou-se. Agora não sei, a missão aqui mudou o negócio de jornada agora. Tá, eu já vou lá botar. Mas já vou colocar o desenho. O desenho! B.
Blip? Isso que é o Blip? Qual que eu queria do Homem-Aranha? Eu acho que é o Blip. Microfone. Vai ser bem melhor. Blip!